Hi guys, we are back and with lots of news to start our English lessons. Mas antes de a gente começar, eu vou agradecer a presença que vocês já conhecem da professora Márcia. Márcia, thank you so much for coming again with us. Thank you, Simone, for inviting me once more. Okay, very good. So let's start with our lesson one. Come here with me. We have job interview. Yes, that's what we are going to talk about. But before, let's remember our journey. Vamos lembrar tudo que aconteceu até agora? Ok. So, then we have here our academic path. Alright? So, it has been a long journey. And why so long? Because you won a scholarship, remember? And then you are living in Denver. You started an international academic life. You met different people and cultures and you decided to apply for an internship. Do you remember your resume, curriculum, your video? But now it's time to start. Okay? So guess what? You were shortlisted. Marcia, what's the meaning of shortlisted? Why was he shortlisted? Você ficou entre os cinco candidatos. Que estão concorrendo à vaga. Ou seja, tinham 50 candidatos, você está entre os cinco finalistas. Você provavelmente vai conseguir seu emprego. Yes, that's the idea. Então, hoje, é isso que a gente vai fazer com vocês. So, uh, let's just see the context of our course. Nós temos um curso pela frente, iniciando hoje com a nossa aula 1. Um. E aí, nós mudamos um pouco a perspectiva. Porque até os, as aulas anteriores, você estava atuando somente como um aluno que tinha ganhado uma bolsa de estudos e que estava estudando numa universidade americana. Agora você vai mudar o seu papel. Você, além de ser aluno, você vai ser um professor assistente. E para isso você vai passar por diversas fases. E the number one starts today. That's the job interview. Vamos ver como é que vão ficar as nossas atividades. We are going to participate in a job interview today. In lesson one, we are going to get to know the school we are going to work for. We are going to liaise with the lead teacher because you're going to be a teacher assistant. We are going to observe a lesson, plan a lesson, and work with the students. It's a great journey, isn't it, Simone? Yes, it's perfect. So now let's start with our lesson number one. So let's take a look at our learning objectives. So come here with me. In this class, you will. Become familiar with the most common questions asked in a job interview. Okay? Uh, be introduced to ways for answering work-related questions. And receive tips on how to express yourself professionally. Vamos voltar um pouquinho? Aqui nós vamos trabalhar com as questões que são mais comuns e usuais numa entrevista de emprego. Em seguida, a gente vai trabalhar como responder essas perguntas e por fim, você vai receber várias dicas de como se portar em uma entrevista de emprego. Ok? So, are you ready to start? So, and our challenge. Qual que é a. The challenge of this lesson. So, you have to answer questions related to your personal and professional experience during a job interview. That's it. Você vai praticar uma, como as suas atitudes podem ser delineadas em uma job interview. So, Marcia? Are you ready, Simone? Yes. And you? Are you ready for another adventure? Yes. So, let's go. All right. So, Marcia, how? To succeed in a job interview? Well, the first thing you should do is check the school website. Why? Because there you will find lots of information as, about the school you want to work at. Then, rehearse in front of the mirror. Rehearse, Simone, what is rehearse? It's to practice. Sabe quando você ensaia em frente ao espelho? Normalmente a gente faz isso em situações cotidianas, quando você quer contar alguma coisa para alguém. Então, é isso que você vai fazer. Você vai para frente do espelho to rehearse. Then, we are going to get ready to answer anything, from professional to personal experiences. After that, feel confident to talk about strengths and weaknesses. Strengths and weaknesses. Simone, can you help me here? Okay, yes. Strengths. Os okay? seus pontos mais fortes. And weakness, the opposite. Os pontos mais fracos. Normalmente, quando estamos numa entrevista de emprego, dependendo do lugar que você for fazer a entrevista, eles sempre vão tocar nesse ponto. Então, você sempre tem que estar preparado com palavras-chave e com respostas inteligentes to talk about your strengths and weaknesses. The next step is to emphasize your most significant work. or school experiences, your future plans and your ideal job. Then don't forget to dress properly. Okay. Today we look like uh, some teachers who are going to a job interview. Yes, Marsha. True. Okay, very good. So, now I tell you about at the reception. It's very common to be nervous, okay? So, you prepare yourself at home. And then it's the daytime. Oh my God. So, at the reception, what do you do? Keep calm. You have to breathe, okay? Think positively. Não é o um momento de você pensar, não vai dar certo, isso se vai ser um horror. No. That's for me, that's my career, I'm a professional, that's my job, okay? Have a look at your CV or resume. It's extremely important. That you have the curriculum or resume with you, and then you have a look. Okay, you review the information because if you review, you memorize, and then it's simple to give intelligent and positive answers. Okay, and then remember your rehearsals. Remember, você praticou bastante in frente ao espelho. Now it's time to put into practice. É só praticar. Okay, and attention. Be punctual. Não pode chegar atrasado. Chega antes, senta, vai no banheiro, toma uma água e take your time. Because if you get there late, se você chega atrasado, e aí sim a confusão já está feita. Alright? So, very important. How about, Marcia, what are the most common questions? Well, the first question I think an interviewer will ask you is. So tell me about yourself. Yes, that's the moment you have to give information about you. What else, Marsha? Um, then they will probably ask you, "What do you think this position involves?" Okay. Na verdade, esse é o momento que você tenha... você já deveria ter se preparado lá atrás. Lembra quando a Márcia falou para você entrar no website? Então, sempre faça uma investigação muito cuidadosa sobre a vaga, sobre a escola, somos professores, então vai ser a job interview in a school. Então, sobre a escola e sobre a deposition, a, a vaga que você está é, applying for. How do I say applying for, Márcia? Se candidatando. Ok, thank you so much. And then? And then, why do you want to work for this school? Yes. So, if the person asks you why, você tem que dizer os motivos. E você só vai dizer o motivo de novo se você pesquisou sobre a escola. Caso contrário, você fica sem resposta, ok? So, what else? Then, what do you think you have to offer this school? Okay. It's really important to think, remember, to rehearse. Você pensar em formas de como o meu, as minhas, my qualification will help, okay? Uh, in the process what do you believe your key strengths are okay remember because gente said, strengths okay so key strengths are os seus pontos mais fortes all right okay then uh, can you give me an example of a situation you managed well yes that's quite normal okay uh, this kind of question Por exemplo, pensa em situações cotidianas da sala de aula, como você lidou com um aluno difícil, como você trabalhou um projeto, ou seja, sempre tenha uh, ideia de alguma dificuldade e como você fez para resolver. Porque esse é o nosso dia a dia. E hoje em dia, cada vez mais, nós estamos buscando pessoas that know how to solve problems and not create problems, alright? E a última, Márcia, what's the last one? Where do you see yourself in five years' time? Ok. Onde você imagina que você estará em cinco anos? Cuidado com esse tipo de resposta. Cuidado com a ousadia. Tem gente que você vai ler por aí que a pessoa diz assim: ah, em cinco anos eu quero estar no seu lugar, ou seja, no <laughs> lugar do entrevistador. Eu tenho minhas dúvidas com relação a esse tipo de resposta, tá? Mas pense em alguma coisa mais. In our opinion. Yes, Marcia. Something more cool, Absolutely. more relaxed. Alguma coisa mais tranquila, all right? And how to answer? Okay. So, Marcia, uh, tell me about yourself. My name is Marceveda no Pinto. I'm 40 years old. I'm from Brazil. I am attending Univaspic, where I am studying for my science teacher education degree. I won a scholarship to study at the uni University of Denver. And I am looking for an opportunity to be a teacher assistant. Ok? Let's get back here. Vamos dar uma olhada aqui. Se vocês olharem, a gente sempre trabalha com vocês, uma espécie de uma máscara, com os dados que você pode substituir. Então, essa estrutura, ela não muda. E nós vimos essa estrutura nas aulas anteriores, porque, na verdade, é a estrutura do seu vídeo CV que você preparou e também a estrutura do currículo. Então, é só você pegar estes dados que são fixos e você vai substituindo, ok? E aqui também, nós fizemos based on your course, alright? And here, o, o tipo de vaga, o tipo de oportunidade que você está procurando, na verdade, sempre estará relacionada com a vaga da entrevista de emprego, alright? Okay? So, let's go now and let's check the other questions, ok? So, here we have all of them, we had talk about yourself And what is the next one? Why do you want to work for this school? Let's ask Marcia. Okay? Marcia, I'm the job interviewer. Okay. okay? So, Marcia, why do you want to work for this school? Well, first of all, you are highly recommended by the university because of your curriculum and approaches to learning. Then, I'm very interested in learning how to teach children. In a multicultural environment. And finally, the opportunity will allow me to implement some concepts and techniques in a Brazilian school. Ok, muito bom. Aqui começamos. Remember, a gente pediu para você fazer sempre uma pesquisa e ter uma resposta formulada. Então, aqui nós colocamos first, then, and finally. Procura sempre ter pelo menos uns dois argumentos em mente. O primeiro argumento, que é um argumento. Nice, simpático, é você dizer. Se você está procurando um emprego num lugar, é porque esse lugar tem qualidade. Quais são essas qualidades? Ok? And here we said you were highly recommended. Ok? Então provavelmente nós vimos aquele job ad. Aí você teve your tutor. You had a conversation with your tutor and he said this is a very nice school. So and then they have quality and gave all the characteristics. So This school was highly recommended. And then you say about your personal interests. Você pode dizer por que, que você quer. And here we gave two personal interests. Number one, okay? Multicultural class. Tá? Trabalhar com a multiculturalidade é algo imprescindível para todos os professores, alright? Mainly, if you are outside of Brazil, ok? Porque a gente sempre tem muitos alunos estrangeiros aqui no Brasil nem tanto, mas temos uma diversidade cultural muito grande em nossa sala de aula. And here, because of your experience uh, when you come back to Brazil, ok? So, let's continue our interview. So, Marcia, uh, what do you think you have to offer this school? Well, in spite of not having any teaching experience, I have a sound educational base in the psychology of learning and social inclusion in the brazilian context and also i am digitally literate very good so let's remember se você não tem ainda experiência como professor porque você está iniciando a sua carreira agora vamos focar tá, na nossa experiência na Univesp. quais são as disciplinas que você já cursou quais são os seus pontos mais fortes e, and here we have okay and be honest não adianta mentir, alright? The best way, be honest. Then you have here, in spite of not having teaching experience, I don't have teaching experience, okay? I have educational base in psychology and inclusion. And something very important, cada vez mais importante, é você é, pegar as suas experiências que você teve aqui na Univesp com as suas aulas de informática e começar a utilizar. not only as a student, but as a professor because it's really important to be digital literate okay now let's continue our job interview so uh, marcia what do you think this position involves well according to the job ad and to what i have studied at the university this, posi this position involves supervising children closely Helping implement the curriculum to meet students' needs and attending staff and parents' meetings. Okay, so here again, here is about the position. Okay, sempre faça uma pesquisa. Se não estiver descrito na vaga que você vai concorrer, faça uma pesquisa sobre o que este tipo de vaga representa. And here we have supervising children. One of the duties of the position, and then you have helping and implementing curriculum and attending and staff meetings. É óbvio que o papel do professor é muito maior e do assistente também, e você vai compreender no decorrer das nossas aulas. Mas aqui, for the job interview, if you have some of them, it's quite enough. So now let's continue with Marcia. So, uh, Marcia, what do you believe are your key strengths? Well, To begin with, I'm a good listener. Then, I have good interpersonal skills. I learn fast. I can work under pressure. I am a motivated person, and I'm good at dealing with multicultural diversity. Okay. Então vamos olhar de novo. Here we have our mask. Aqui você vai pensar nas suas principais pontos fortes, nas suas principais qualidades. Then we have I'm. I have I, I can, I am, and I'm good at. Okay. Now let's continue. All right. So uh, Marsha, can you give me an example of a situation that you managed? Well? Yes, certainly.. Okay. Well, once I acted as a teacher, because many of my colleagues was, were struggling to understand physics. So I decided to explain some concepts to them and... do their homework. In the end, they did well in exams and I was very proud of myself. Okay? So here again. Now we have situation that you are going to explain. Sempre que você tiver uma, uma situação para explicar, ela sempre tem um começo, um meio e um fim. E como que você vai fazer isso? You start. Well, once I, okay? And then you have you started your story. And then so I decided to. And then in the end I or they something different, okay? And here you complete with your information, sempre com a sua informação, okay? And once again we have our mask. Vamos dar uma olhada na nossa máscara. Well, once I, e aí você descreve uma situação. Okay, because se você quiser explicar o motivo dessa situação, usa because. Then you continue. Okay, so I decided to explicou a situação. Quer continuar? And finish. Okay, and to finish in the end, they explicou uma situação. And to finish. Tá? Não se preocupa que no nosso material base você, além de ter mais exemplos e mais explicações, você vai conseguir praticar. Agora vamos para nossa last question to Marcia, ok? So uh, and then you tell me where do you see yourself in five years time, Marcia? Well, that's a very interesting question. Uh, I hope to be working as a STEM teacher, STEM teacher at an international school in Brazil. So, yay, você contrataria a professora Márcia? Márcia, what do you think? I am the perfect person for the job. So, yes, absolutely. Okay? Not only because of the answers. Não porque a Márcia teve umas respostas inteligentes, but she had a very exceptional behavior, tá? O que que acontece? Quando você está numa job interview, existe uma coisa que nós já vemos a gente tem vindo discutindo com vocês nesses últimos bimestres que é a importância da linguagem corporal. E o que, que acontece? Se você observou, tanto eu quanto a Márcia, a gente procura cuidar da nossa linguagem corporal. É óbvio que de vez em quando vem uma mão aqui, outra lá, um jeito meio italiano de ser, né, Márcia? É verdade, sim. Mas, Mas a gente procura cuidar disso. Isso é uma coisa que você precisa fazer na in job interview. Lembra das dicas que nós demos? Além da roupa, your body talks. Agora nós vamos mostrar um vídeo para vocês e vocês vão ver uma candidata uh, para uma vaga de emprego. E aí, presta atenção o que, que ela faz antes e depois. So we have here good and bad answers. Let's watch it. Vamos ver? Uh, my name is Steph Saunders. I'm a junior um, communications major at URI. I'm very interested in getting experience in marketing and I play soccer. So I'm good with people on a team. My name is Steph Saunders. I'm a junior communications major with a minor in business administration. I've been on the dean's list every semester for the past three years and I've been very involved on campus. I'm a part of the student senate and I'm also a member of the women's soccer team. This last semester, I was able to gain real valuable work experience by interning in the Alumni Relations Group, where I was able to work on event planning and different marketing tasks. I really feel like my internship, coupled with my experience on the soccer team, would make me a real valuable asset to your team. Did you like the video? What do you think? Chewing gum? Is it good? No, it's not good. Sitting like this? Is it good? No, it's not good. What is good, Marcia? You have to keep an open posture, you have to show you're open, uh, you can enumerate with your hands, you have to try and keep still without you know, moving about and touching your hair. Okay. Isn't it, Simone? Yes, it's very important. So, nós esperamos, ok, que depois dessa videoaula de hoje você consiga realmente pensar em se preparar. for suas futuras job interview. E todas as dicas que nós damos aqui, everything that we are working with you, it's not only for English. It's for Portuguese context, okay? Ou seja, você também pode utilizar aqui no contexto brasileiro. All right? We hope we have enjoyed this class and to finish, come here again. So in this class you became familiar with the most common questions asked in a job interview, right? Then we were introduced to two ways for answering work-related questions. We were answering Marcia and I. Okay. So, and then you received tips on how to express yourself professionally. So, once again, it's always wonderful and it's a pleasure to be here with you. Marsha, thank you so much for coming and to start our new journey with us. Thank you very much, Simone. Thank you guys. And I'll see you in lesson two. Okay. See you pretty soon. Bye bye.